Vai sim. Gente, olha como é lindo aqui. Os hotéis se conectam embaixo. Sim. Essa área, se você reparar em uma coluna, essa área faz parte do Paris Hotel. Sim. Se a gente for all the way there, a gente volta pro Balance, que é onde a gente tá. Yeah. E aí, eles fazem isso por algumas razões. Vamos ser óbvios. Aqui eles ganham dinheiro com aposta, gente. Exato. É cassino. Cassino. Então, eles querem que as pessoas fiquem aqui o mais. Quanto mais tempo, melhor. E como tá aqui embaixo, você não percebe a realidade de fora. Você não sabe que horas são. Tem gente que passa, tipo, dias aqui. Sim. Sabe? Perdidos, apostando, ganhando e perdendo dinheiro. E eles também fazem outra coisa, que é te dar drinks de graça. Olha só. Probabilidade profissional, né? Aqui é uma das mesas de apostas. Então, pra eles, quanto mais você ficar aqui dentro, menos noção você tiver de que horas são, de tudo que você tá fazendo, melhor. E outra coisa que eles fazem, que a Thaís me contou, é que eles injetam oxigênio no ar pra você se sentir mais confortável. Porque imagina, um monte de gente, o povo pode fumar aqui dentro dos cassinos. Então imagina, um monte de gente fumando, um monte de gente suando, bebendo ali, vai ficar... Você se sente desconfortável. Essas máquinas têm valor de 21 milhões pra você ganhar. Olha isso. 21 milhões, gente, eu quero. E outra razão pela qual eles também fazem isso, além de você perder a noção de que horas são, é pra que você também fique mais fresquinho. Porque, gente, aqui é um deserto. Então imagina, faz 42 graus lá fora. Tipo, a sensação térmica é alucinante. O ar é extremamente seco, então quando eles fazem isso, as pessoas ficam mais, como que eu posso falar, confortáveis? E aí é melhor do que você ficar lá, né, suando, morrendo, andando, e faz as pessoas quererem explorar mais a cidade e também, né, apostar mais. A gente veio aqui nesse ponto de ônibus em frente a esse shopping que tem Alba Art Theaters e tal. E ali tem uma plaquinha falando o ônibus que a gente vai precisar pegar, que eu vi no Google Maps. Ele chama SDX, a gente pagou 6 dólares por 2 horas de acesso. Então a gente só fica com esse cartãozinho e vai usando. E dá pra viver sem carro, acredito eu, aqui. Pra essas coisas mais próximas, é mais tranquilo. E a gente tá indo lá no sinal de Vegas. Chegamos ao letreiro de Vegas e tem uma fila gigante pra chegar lá, pra gente tirar essa foto. Ai, Jesus, por que a gente não vai só ter uma foto bonita? Esse senhor aqui, olha só, gente, ele fica aqui na frente cobrando de todo mundo da fila pra tirar foto, sendo que ele não é dono do sinal, tá? E aí quando a gente vai tirar foto aqui no cantinho, ele põe o pessoal ali, que é justamente pra gente não conseguir tirar foto. Muito, muito legal, senhor. Parabéns, viu? Que tudo volte pra você. Depois de 30 minutos, meu Deus, a menina tá de biquíni. Depois de 30 minutos no ônibus, aqui é o que eu acho que eles chamam de Old Las Vegas. Tem cassino também, tem hotel e tal, mas é diferente daquela parte que a gente tava lá na strip. Agora a gente tá chegando aqui no restaurante que a gente vai comer. E vai ser muito legal. Né, amiga? My dad would check there.
The Guinness Book of World Records awarded our quadruple bypass as the world's most caloric burger. How many of it tonight? Just two. 982 calories. Tá pronta, amiga? Ah, eu tô. Olha só, gente. É totalmente temático. Temos que usar essas gowns. Tem camisetas daqui. Esse é o menu, gente. E eles só aceitam cash. Lavagem de dinheiro. Eu vou pedir o single bypass burger, porque já é enorme. E eu me conheço, é o de baixo, é o último. Eu me conheço, eu não vou conseguir o double. Gente, chegou o meu milkshake. Olha isso, vem com brownie em cima. Socorro, eu pedi uma água que eu já bebi quase toda, porque eu tô morrendo de sede. E aí, amiga, tá animada? Esse é um lugar muito legal, tem as melhores músicas do mundo. Só toca rock e pop nos anos burger com fries. Olha o tamanho disso. Não tem condições, senão eu ia ser aquela mulher ali, ó. Aquela mulher. Estamos na piscina, já aqui com meu happy birthday. Já passei na lojinha daqui, comprei uns souvenirs, umas coisinhas. Agora estou aqui tomando sol e daqui a pouco vou entrar na piscina. Está de noite, são 7h40, acho. Ok, me! São 7h40 agora. E estamos correndo para ir no Bellagio. O espetáculo das fontes é às 8 horas. E queremos assistir hoje. Então oremos que dê certo, que dê tempo. A gente tá em frente ao Bellagio, mas, né, de qualquer forma, oremos. Corri tanto que eu nem mostrei meu look pra vocês, mas esse body é da Shein e a saia também. Não, mentira, o body é Fashion Nova. E essa é a Shein, a rasteirinha é da Shein, a bolsa é a mesma da Forever 21, que eu tô todos esses dias aqui. E o da Thaís, eu não sei. Mesma bolsa. A American Eagle e a mesma bolsa. Sempre, sempre, sempre. Thank you.
Paris, gente. We follow the smiley faces. Cara, a gente achou esse restaurante aqui no Google porque eu queria comer camarão. E qual é o nome? Badam. E qual é a razão pra ele estar aqui? Badam. Badam. É do Forrest Gump. O filme do Tom Hanks. Acho que era 90s. Quando ele fez. E no filme ele se trata que ele, o amigo dele, gosta intenso muito de mim. Ele queria abrir um restaurante, mas infelizmente ele falece. E no final ele abre o restaurante. Nesse restaurante foi. E aí é todo temático do filme. É incrível, gente. Eu vou mostrar. Vou dar uma voltinha. Olha só. Aqui é tipo extremamente igualzinho do filme. Tem outros lugares além daqui, pelo que a Thaís falou. A gente tem que seguir as smiley faces. E ali embaixo, por onde a gente veio, tem uma loja com várias coisas do filme. E aqui... aqui eu... ai! E aqui... gente, que incrível! E foi muito do nada, porque a Thaís nem tinha falado nada, só que me deu uma vontade de comer. Olha só. E almost there, keep following the smiling faces. E aí me deu muita vontade de comer camarão. E aí eu procurei no Google e achei. E foi uma descoberta muito incrível. Eu amei. Nossa mesa. A trilha tá boa, né, amiga? Muito boa. Que lindo aqui, gente. Eu amei. Sério, olha isso. Gente, nossos pratos chegaram. Eu pedi esse aqui, que é tipo, não sei o que, trio, não vou lembrar agora o nome. Thaís pediu esses fried shrimp. De shrimp, potato, everything fried that he can imagine. Fish. Yeah. Best. Why are you speaking in English? Because you're bilingual. yes. Maybe try. So, this is my trio. It has rice, shrimp, two types of shrimp, fish, very nice sauce, and just looks delicious. I'm gonna try, guys. Thaís colocou moedinhas aqui e vai sair. How cute! Yay! Da frente e perto também. Estamos a caminho da High Roller. Roller. É uma montanha russa. Montanha russa. Uma roda gigante. É bem maior, gigante e real mesmo. Ok. Estamos indo. A gente comeu lá no restaurante. Passamos num shoppingzinho aqui perto. Eles compram umas coisas. Eu peguei um presente na Sephora. E agora estamos indo lá. São 10h50 da noite. Gente, entramos.
eu vim na janela pra poder ter uma vista legal, pra poder gravar pra vocês. A Thaís tá com medo. A Thaís tá morrendo de medo. Eu tô com medo. Vou mostrar aqui, gente. Oh my gosh. Are you excited, Thaís? You were the one who suggested this. Do you want to go home? Oh my gosh, this is so much. I was trying to get out of the way. No, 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 it's okay. Don't worry, guys. It's just from my YouTube channel. Plus here. Chegamos agora no quarto, já passou de meia-noite aqui. E esse vlog vai ficando por aqui. Muito obrigada por assistir, espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar comigo esse momento tão especial. Se sim, por favor, deixem o like de vocês aqui embaixo, porque me ajuda muito, vocês já sabem disso. Inscreva-se aqui no canal e ativem o sininho, porque amanhã o dia começa cedo. E eu vou gravar um vídeo muito especial pra vocês, porque a gente vai visitar o Grand Canyon. A gente vai acordar muito cedo pra ir lá. E é isso, espero muito que vocês gostem de acompanhar isso também. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Um beijão, tchau!